A gente tem percebido que os casos de Covid vêm aumentando. E isso reforça a importância de manter o esquema vacinal em dia, principalmente entre as pessoas imunossuprimidas graves, aquelas que apresentam enfraquecimento do sistema imunológico, que tem um esquema vacinal diferenciado. A repórter Jéssica Cruz é quem vai trazer todos os detalhes sobre este assunto. Olá, Jéssica. Pois é, a pandemia ainda não acabou e a gente está com uma possibilidade de alta de casos de Covid-19. Então, esse é o momento para fazer um alerta com relação à vacinação. As pessoas com imunossupressão grave, por exemplo, têm que tomar uma dose de reforço. Essa dose de reforço, ela já é fornecida desde agosto de 2021. A gente vai conversar com a coordenadora de imunização da Secretaria Municipal da Saúde, a Larissa Ribeiro, para que ela explique isso para a gente, né? É um momento muito importante para quem não fez ainda essa utilização da dose. A gente tem essa dose adicional, que ela é dada entre o primeiro e a segunda dose, entre a primeira dose, segunda dose, primeiro reforço, segundo reforço. Então, o esquema de imunossuprimido é primeira dose, segunda dose. Com 28 dias, ele toma essa dose adicional, com 4 meses esse primeiro reforço e com mais 4 meses segundo reforço. A gente tem em torno de mais ou menos 8.200 pessoas já vacinadas com essa dose adicional. Então, desde agosto de 2021, a gente vem fornecendo essa vacinação. Então, para aqueles que ainda não foram tomar sua dose adicional, podem procurar nossas unidades ou que ainda estão com alguma dose pendente, podem estar procurando nossas unidades de saúde. Essa dose de reforço, ela é dada justamente porque essas pessoas são mais vulneráveis, né? Caso tenham a contração com a doença, né? Sim, a gente reforça a necessidade do esquema completo vacinal, porque só com o esquema completo a gente consegue ter uma proteção maior. A gente está com uma problemática também das crianças de 3 e 4 anos, porque infelizmente a gente está com falta de Coronavac. A gente está aguardando o Ministério da Saúde enviar novas doses para o Estado e para a gente, consequentemente. Então, a gente reforça essa necessidade dessa imunização e aí a gente fica com esse público pendente, infelizmente. Como é que está disponível hoje essas vacinas? Em unidades de saúde, postos de saúde? Todas as unidades de saúde a gente está com essa vacinação disponível. Reforçando que uma estratégia a mais é nos sábados, que a gente está abrindo os 3 shoppings da capital, de 10 até 17. Está aí então chamando a atenção da população, não só as pessoas com imunossupressão, as crianças estão aí nesse aguardo, mas quem ainda não tomou nem a primeira dose, né? Sim, a gente reforça a necessidade sim para não ter essa volta dos casos e consequentemente das hospitalizações, que é isso que a gente não quer. Muito obrigada pela participação. Voltamos ao estúdio. Obrigado, Jéssica.